4. The only achievable. The only achievable. Nice to get in that five. Leon 7. Leon 7. Please check in that five. João Gabriel de Oliveira. Por favor, apresente a cada número 2. Jolene Gonzalez. Jolene Gonzalez. Please check in that five. Chegar antes de jogar o quadril pro alto, que ele vai no leg. Que engraçado. Fellipe Pena, por favor, apresente o número 1. Imediatamente. Respira. Pega na boca da calça e enterra. Isso! Deixa eu subir. Boa, mulher! Estabiliza, professora, 3 mais 4. Estabiliza. Aí, deu, já deu. Respira, controla, não perde posição agora. Pega, pega, pega.